YouTubers, Murilo Carvalho aqui na área. E eu fiquei um tempo assim sem gravar vídeo, né? Mas hoje, galera, eu tô aqui novamente hoje com uma slime. Não tá aparecendo, né, galera? Não tá aparecendo, né? Espera. Aqui, ó. Uma slime. Ó, vou campar aquela aqui pra vocês verem. Desculpa, é que eu enquanto igual, né? Ó. Ó, não vai aparecer minha imagem. Ó. Ó. Ela não tá no ponto seco, né? Mas dá pra fazer, ó. Os pãozinhos, né? Dá pra fazer, ó. Olha aqui, ó. Deixa a câmera assim. Ok, só tá aparecendo. Eu aqui deitado, né? Pra gravar, que não tem nenhum gravador, que ele não veio aqui. E não tá no ponto seco. Pro ponto seco eu vou deixar o link aqui na descrição do vídeo. Ó, não tá no ponto seco, né? Mas considera uma slime. Eu vou comprar os ingredientes, vou fazer uma e vou gravar fazendo a slime. E aí eu faço no ponto seco e vocês vão acompanhar como é. Mas o link eu vou deixar aqui na descrição como é que faz uma slime. Quem não sabe fazer, vocês assistem esse vídeo e vão ver eu fazer. Então se inscreve aqui no canal para ver se vocês quiserem. E deixa o like, que assim eu vou gravar mais vídeos. Se inscreve no canal, deixa o like. E foi esse slime. Amanhã eu gravo mais outro vídeo, né? De Murilo Carvalho Vlog. Um vlog pra vocês. E como é feita a slime, aí eu falo todos os ingredientes amanhã aqui no vídeo. Então se inscreve no canal, um beijo e tchau!